Veja o que acontece quando se manda uma criança dar o pontapé inicial em uma partida. Olha o que ele fez. Esse lance em si não é um gol espetacular de um fã, mas sim uma tirada histórica. Olha o que esse massagista fez ao ver seu time prestes a sofrer uma derrota. Ele simplesmente tirou o gol que deu a vitória para o seu time e, consequentemente, a vitória do campeonato. Agora preste atenção nesse lance. Esse torcedor com síndrome de Down ao final da partida pediu para bater um pênalti. Todos ficaram meio surpresos, mas olha o golaço que ele fez no goleiro. If you feel like I do right now, don't say